Tome esse suplemento todos os dias e veja o que acontece com o seu corpo. Você toma o Whey Protein e gosta de todos os benefícios que esse suplemento oferece? E se eu te contar que existe outro suplemento que lhe trará tantos benefícios quanto o Whey? E é mais barato. No vídeo de hoje, você vai saber o que acontece com o seu corpo quando você toma albumina todos os dias. Vem com a gente, porque o número 8 pouquíssimas pessoas sabem. Número 1. Alta qualidade proteica. A albumina é uma proteína de alta qualidade, rica em aminoácidos essenciais necessários para a síntese muscular. A albumina é a proteína circulante mais abundante encontrada no plasma. Representa metade do conteúdo total de proteínas do plasma em humanos saudáveis. Essa substância é sintetizada pelos hepatócitos do fígado e rapidamente excretada na corrente sanguínea a uma taxa de cerca de 10 a 15 gramas por dia. Sem contar que a albumina é considerada uma excelente fonte de proteína. Ela é uma proteína completa, o que significa que contém todos os aminoácidos essenciais necessários para o funcionamento adequado do nosso organismo. Você está cansado de saber que os aminoácidos são os blocos de construção das proteínas e desempenham papéis fundamentais na construção, reparação e manutenção dos tecidos do nosso corpo, incluindo os músculos, pele, cabelos, unhas e órgãos internos. A albumina também possui alta biodisponibilidade, o que significa que é facilmente absorvida e utilizada pelo organismo. Isso a torna uma opção eficaz para a suplementação de proteínas, principalmente para aqueles que buscam aumentar a massa muscular, promover a recuperação muscular, controlar o apetite ou mesmo suprir as necessidades proteicas em dietas vegetarianas ou veganas. Vale ressaltar que mesmo que a albumina seja uma excelente fonte de proteína, é importante ter uma dieta equilibrada, variada e que atenda às suas necessidades individuais. Número 2. Digestão lenta. Sendo uma proteína de digestão lenta, a albumina fornece um fortalecimento constante de aminoácidos ao longo do tempo, o que é benéfico para a recuperação muscular. A albumina é conhecida por sua capacidade de fornecer uma liberação de aminoácidos na corrente sanguínea ao longo do tempo. Devido à sua digestão mais lenta, a albumina proporciona uma sensação de saciedade prolongada que iremos falar mais pra frente, o que pode ser benéfico para o controle do apetite e a regulação do consumo alimentar. Além disso, essa liberação gradual de aminoácidos também pode contribuir para o suporte muscular contínuo, auxiliando na recuperação muscular e na síntese proteica. A albumina é muito utilizada como suplemento proteico para atletas e praticantes de atividades físicas, principalmente antes de períodos de jejum prolongado, como durante o sono, para fornecer suprimentos constantes de aminoácidos ao organismo. A digestão lenta pode trazer alguns benefícios para o organismo. Aqui estão algumas razões pelas quais a digestão lenta pode ser considerada positiva. Estabilização dos níveis de açúcar no sangue. A digestão lenta ajuda a evitar picos rápidos nos níveis de açúcar no sangue. Alimentos de digestão lenta são absorvidos aos poucos, o que resulta em uma liberação mais lenta de glicose na corrente sanguínea. Isso pode ajudar a prevenir flutuações bruscas de açúcar no sangue, proporcionando uma fonte de energia mais estável ao longo do tempo. Melhora da absorção de nutrientes. Uma digestão lenta pode permitir uma melhor absorção de nutrientes pelo organismo. Quando os alimentos são digeridos mais lentamente, o sistema digestivo tem mais tempo para quebrar os nutrientes de maneira adequada, permitindo que sejam absorvidos de forma mais eficiente. Manutenção de níveis de energia estáveis. Alimentos que são digeridos lentamente podem fornecer liberação de energia ao longo do tempo. Isso evita picos rápidos e quedas de energia, mantendo um nível de energia mais constante ao longo do dia. Número 3. Promove a recuperação muscular. O perfil de aminoácidos da albumina é ideal para promover a recuperação muscular após o exercício. A albumina pode auxiliar na recuperação muscular depois do exercício físico. Ela é uma fonte de proteína de alta qualidade, contendo aminoácidos essenciais necessários para síntese proteica e reparação dos tecidos musculares. Durante o exercício, acontecem microlesões nos tecidos musculares e a recuperação adequada é essencial para promover o crescimento e a reparação muscular.
A albumina fornece os aminoácidos necessários para esse processo de recuperação, auxiliando na reconstrução das fibras musculares danificadas. Ao consumir albumina como parte da alimentação pós-treino ou como suplemento, você pode fornecer ao seu corpo os nutrientes necessários para apoiar a regeneração e o crescimento muscular, acelerando a recuperação e minimizando os danos causados pelo exercício físico intenso. É importante falar que a recuperação muscular não depende apenas da albumina ou de qualquer outro suplemento isolado. Uma alimentação equilibrada, descanso adequado e um programa de treinamento bem estruturado também são fundamentais para uma recuperação muscular eficiente. Tá gostando do vídeo até aqui? É o seguinte, você treina já faz algum tempo e os seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 4. Aumenta a síntese proteica. O consumo de albumina pode estimular a síntese de proteínas musculares, promovendo o crescimento muscular. Como falamos, a albumina contém todos os aminoácidos necessários para a síntese proteica, o processo pelo qual o organismo constrói novas proteínas. A síntese de proteínas é um processo essencial para a construção muscular e a reparação dos tecidos danificados. Os aminoácidos presentes na albumina são os blocos de construção das proteínas e são utilizados para reparar e reconstruir as fibras musculares após o exercício físico. Ao fornecer uma dose concentrada de aminoácidos essenciais, a albumina fornece os nutrientes necessários para aumentar a síntese proteica no organismo. Isso é particularmente benéfico para aqueles que desejam construir e manter a massa muscular magra. Mas é importante dizer que a síntese de proteínas também depende de outros fatores, como a ingestão adequada de calorias e carboidratos, bem como a prática de exercícios físicos adequados. Uma abordagem que inclua uma alimentação equilibrada, descanso adequado e um programa de treinamento adequado é fundamental para otimizar a síntese proteica e promover o crescimento muscular. Número 5. Preserva a massa muscular. Ao fornecer aminoácidos essenciais, a albumina pode ajudar a prevenir a perda de massa muscular, especialmente durante períodos de restrição calórica. É importante destacar que a preservação da massa muscular também depende de outros fatores, como a ingestão calórica adequada, a prática regular de exercícios físicos, incluindo o treinamento de resistência e uma alimentação equilibrada no geral. A albumina, como parte de uma dieta e estilo de vida adequados, pode desempenhar um papel importante na preservação da massa muscular, mas não é um fator isolado que determina esse resultado. Número 6. Fonte de aminoácidos de cadeia ramificada, os BCAAs. A albumina contém uma boa quantidade de BCAAs, que são essenciais para a recuperação muscular e a síntese proteica. A albumina, especificamente a albumina de clara de ovo, contém quantidades significativas de aminoácidos de cadeia ramificada, conhecidos como BCAAs. Os BCAAs presentes na albumina incluem leucina, isoleucina e valina. Os BCAAs são aminoácidos essenciais que desempenham um papel importante na síntese proteica muscular, recuperação muscular e redução do catabolismo muscular. Eles são considerados importantes para atletas e pessoas envolvidas em exercícios intensos. Os BCAAs são frequentemente consumidos como suplementos individuais, principalmente por atletas e praticantes de atividades físicas intensas, devido aos seus potenciais benefícios na recuperação muscular e desempenho físico. Mas a albumina pode ser uma opção alternativa para aqueles que desejam ter uma fonte de proteína completa, incluindo os BCAAs, além de outros aminoácidos essenciais e não essenciais. Isso quer dizer que, ao consumir albumina, você estará tendo uma fonte de proteína que inclui os BCAAs, bem como outros aminoácidos essenciais e não essenciais. Mas se a ingestão específica de BCAAs é uma prioridade para você, existem suplementos de BCAA disponíveis no mercado que fornecem esses aminoácidos isoladamente e em doses concentradas. Número 7. Baixo teor de gordura e carboidratos. A albumina é uma fonte de proteína magra, com baixo teor de gordura e carboidratos, o que a torna adequada para dietas de perda de peso ou definição muscular. A albumina é conhecida por ser uma fonte de proteína com baixo teor de carboidratos e gordura. A albumina de clara de ovo, em particular, é praticamente livre de gordura e contém apenas vestígios de carboidratos. A clara de ovo é composta principalmente de proteínas e água,
com pouca ou nenhuma quantidade significativa de gordura ou carboidratos. Isso faz da albumina uma opção popular para aqueles que desejam aumentar a ingestão de proteínas sem adicionar quantidades significativas de gordura ou carboidratos à dieta. Se você estiver consumindo albumina como um suplemento em pó, verifique os rótulos e as informações nutricionais específicas do produto. Alguns suplementos de albumina podem ter adição de ingredientes extras, como adoçantes, aromatizantes ou outras substâncias que podem aumentar ligeiramente o teor de carboidratos ou gordura. Número 8. Sacia a fome. O consumo de albumina pode ajudar a controlar o apetite e reduzir os desejos, o que é útil para quem está tentando perder peso. A albumina pode ajudar a promover a sensação de saciedade. Esse suplemento é uma proteína de digestão lenta, o que significa que leva mais tempo para ser quebrada e absorvida pelo organismo, em comparação a carboidratos simples, por exemplo. Quando consumimos alimentos ricos em proteínas, como a albumina, eles tendem a proporcionar uma sensação de saciedade prolongada. Isso acontece porque a digestão mais lenta das proteínas estimula a liberação gradual de hormônios que controlam a fome, incluindo a colecistocinina e o peptídeo YY. Esses hormônios são responsáveis por enviar sinais ao cérebro indicando que estamos satisfeitos e reduzindo a sensação de fome. Número 9. Melhora o desempenho atlético. Ao promover a recuperação muscular e fornecer energia sustentada, a albumina pode melhorar o desempenho atlético e a resistência. A albumina pode desempenhar um papel na melhora do desempenho atlético, principalmente quando faz parte de uma dieta equilibrada e de um programa de treinamento adequado. Mas é importante que você saiba que a albumina não é um fator determinante único para o desempenho atlético e que outros aspectos também são importantes, como a nutrição geral, o treinamento adequado, o descanso e fatores genéticos individuais. Número 10. Facilidade de digestão. A albumina é facilmente digerida e absorvida pelo corpo, o que a torna uma escolha conveniente para uma fonte de proteína pós-treino. Existem alguns fatores que contribuem para a digestibilidade da albumina. Estrutura da proteína. A albumina tem uma estrutura proteica relativamente simples, o que facilita sua quebra pelos sucos digestivos no estômago e intestino delgado. Essa estrutura facilita o acesso das enzimas digestivas, permitindo uma digestão mais eficiente. A ausência de fibras e gorduras, diferentemente de outros alimentos que podem conter fibras ou gorduras que retardam a digestão. A albumina é uma proteína pura, sem a presença significativa desses componentes. Isso contribui para uma digestão mais rápida, pois não existem obstáculos para a ação das enzimas digestivas. Baixo teor de antinutrientes. A albumina, principalmente quando proveniente de ovos frescos, tem baixos níveis de antinutrientes, como inibidores de enzimas ou fatores que interferem na absorção de nutrientes. Isso permite que os nutrientes presentes na albumina sejam mais facilmente digeridos e absorvidos pelo organismo. Número 11. Praticidade. É uma opção prática para quem precisa de uma fonte de proteína portátil e conveniente, especialmente em viagens ou situações em que alimentos frescos podem não estar disponíveis. Sim, a albumina pode ser considerada um suplemento prático. Existem várias razões pelas quais a albumina é considerada conveniente como suplemento. Facilidade de preparo. A albumina em pó é fácil de preparar, geralmente exigindo apenas a mistura com água ou outro líquido. Não é necessário cozinhar ou preparar alimentos complexos. Isso a torna uma opção rápida e conveniente para aqueles que desejam aumentar sua ingestão de proteínas. Portabilidade. Os suplementos de albumina em pó são fáceis de transportar, seja em casa, no trabalho ou durante viagens. Eles geralmente vêm em embalagens compactas e podem ser facilmente armazenados em sacolas ou malas. Longa vida útil. Os suplementos de albumina em pó têm uma vida útil prolongada quando armazenada corretamente. Isso significa que você pode comprá-los em grandes quantidades e ter uma reserva duradoura, evitando a necessidade de compras frequentes. Número 12. Melhora a saúde óssea. A albumina fornece os aminoácidos necessários para a formação e manutenção de ossos fortes e saudáveis. Especialistas descobriram que a albumina sérica está positivamente correlacionada com a massa óssea em pequenos estudos de homens ou mulheres ambulatoriais com osteoporose diagnosticada. Nesse estudo, a relação entre a albumina sérica e a densidade mineral óssea
foi examinada por quase 1.600 homens e mulheres brancos residentes na comunidade com idades entre 50 e 95 anos. Em mulheres saudáveis na pós-menopausa, o nível de albumina sérica não desempenha um papel significativo na patogênese da redução da densidade óssea, o que se deve principalmente ao número de anos desde a menopausa e ao avanço da idade. A hipoalbuminemia pode estar relacionada à redução de massa óssea apenas nos indivíduos acometidos por doenças associadas à redução significativa da albumina. Número 13. Regula o metabolismo. A proteína da albumina desempenha um papel na regulação do metabolismo, o que pode ajudar na perda de peso e no controle de glicose no sangue. A albumina desempenha um papel importante no metabolismo, mas não pode ser considerada como uma reguladora direta do metabolismo em si. Esse suplemento é importante para manter a estabilidade metabólica do corpo. Ela desempenha um papel no equilíbrio dos fluidos corporais, na manutenção da pressão osmótica adequada e na regulação do pH sanguíneo. Esses fatores são muito importantes para garantir um metabolismo eficiente, mas a albumina não atua diretamente na regulação dos processos metabólicos específicos. Número 14. Auxilia na cicatrização de feridas. Os aminoácidos presentes na albumina são importantes para a cicatrização de feridas e a reparação de tecidos danificados. Em um estudo, foi procurado determinar o papel da albumina na cicatrização de feridas, que é infundida tanto no pré quanto no pós-operatório em pacientes desnutridos que apresentam hipoalbuminemia. Para fins do estudo, foram utilizados 25 ratos machos com peso e idade pré-determinados que foram mantidos em ambientes padrão e alimentados com a mesma dieta por 7 dias antes de serem segregados em um dos 5 grupos. Em comparação com um grupo de ratos que permaneceram em estado hipoalbuminemia depois da lesão, ambas as respostas nos ratos que receberam infusão de albumina e uma dieta proteica normal contribuíram para a aceleração do processo de cicatrização da ferida observado no terceiro dia depois da cirurgia, que atingiu o pico no 5º dia. Se você chegou até aqui, eu tenho certeza que gostou do vídeo. É o seguinte, você treina já faz algum tempo e seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 15. Estimula o sistema imunológico. A albumina contém aminoácidos que são essenciais para o funcionamento adequado do sistema imunológico. A cirrose hepática causa, por ano, 1,2 milhões de mortes em todo o mundo, sendo a 10ª principal causa de morte nos países mais desenvolvidos. A elevada susceptibilidade a infecções, juntamente com um risco significativo de mortalidade relacionada com infecções, justifica a descrição da cirrose hepática como a síndrome de imunodeficiência mais comum no mundo. A albumina pode ser benéfica em pacientes cirróticos, com peritonite bacteriana espontânea ou síndrome hepatorrenal, tipo lesão renal aguda por conta do estresse anti-inflamatório e antioxidante, bem como as propriedades de expansão de volume e aos atributos de estabilização endotelial. A cirrose hepática é uma doença orgânica em estágio terminal, caracterizada por uma disfunção imunológica multifacetada. As respostas imunes anti-albumina acontecem em associação com doenças hepáticas, mas a relevância fisiopatológica desse fenômeno permanece obscura. Agora que você sabe todos os benefícios de tomar albumina todos os dias, conta pra gente nos comentários se você toma ou já tomou esse suplemento.